Enquanto buscava Jennifer, sua amiga e paixão do passado, Gerald se aproximou da vila de Pomar Brown. A feiticeira parecia estar poucos passos adiante, mas ela continuava esquiva. Por fim, com a ajuda do comandante da guarnição de Nilfgaard, Geralt descobriu que Jen estava, na verdade, em Vizima. Redmin saiu diretamente dos contos nórdicos. Não é possível. Isso pode ser novidade para o cavalheiro. Mas uma toalha enrolada na cintura não é uma roupa apropriada para uma audiência. O cavalheiro irá gentilmente se vestir. Isso pode ser novidade para o cavalheiro. Mas uma toalha enrolada na cintura não é uma roupa apropriada para uma audiência. O cavalheiro irá gentilmente se vestir. E dizem que as roupas não são o que fazem o homem. O traje agrada ao cavalheiro? Um gibão com tachas e uma espada nas costas, isso iria me agradar. Mas bem, quando é em Nilfgaard? Sim. É um ditado. E agora? Passar pó no nariz? Não é necessário. A tez do cavalheiro já é clara o suficiente. O cavalheiro irá ficar perante o governante do norte e do sul. Devo confirmar se ele sabe como fazer uma reverência. Não sou um bárbaro. Eu sei como fazer uma reverência. Por favor, demonstre. Isso, senhor. É uma reverência que pode ser feita para uma meretriz em uma esquina, não ao imperador de Nilfgaard. Por favor, observe. Perna esticada, mão reta, cabeça para baixo, queixo no peito.
O cavalheiro irá ensaiar. Só pode ser brincadeira. De forma alguma, estou mortalmente sério. O cavalheiro sabe a pena para a falta de etiqueta na presença do imperador? 200 chicotadas. Eu não desejo isso para ele. Então não permitirei que ele saia até eu estar confiante de que ele sabe como se comportar. Errado, errado, errado. Mais uma vez. Perna esticada, mão reta, cabeça para baixo, queixo no peito. O cavalheiro irá ensaiar. Falta ali fluidez e graça. Mas nós aprendemos a esperar menos dos nórdicos. Venha comigo. O cavalheiro irá se direcionar ao imperador somente quando lhe for pedido e usando o título apropriado. Vossa arquimagnificência? Vejo que o cavalheiro está com humor para brincadeiras. Temo que o imperador não compartilhe dessa disposição. Vossa Majestade, será suficiente. Dito em voz alta, com clareza e com respeito. Em grine a ep a ad quer sair, deitrin adam in carne a ep morvud, emir var en reis. Reverencie. Vossa Majestade Imperial. Areir aep tu orda. Evelin namen vat gern vavort. Achei que tu não abaixavas a cabeça para homem algum. Não queria decepcionar o camareiro. Somos amigos. Imagino que você não tenha me convocado aqui para ficar lembrando dos bons velhos dias, então... Silêncio! Minha filha Cirila, ela retornou e está em perigo. A caçada selvagem a persegue. Irás encontrá-la e trazê-la para mim. Tem certeza? Ciri foi embora. Foi para bem... bem longe. Acreditas que eu mandaria te arrastarem até aqui no meio de uma guerra para discutir um boato? Eu acho que qualquer um pode estar errado, até um imperador. Havia me esquecido do quão insolente pode ser. Não possuo tempo para te convencer, nem o desejo, na verdade. Jennifer o fará após a audiência. Quantos homens há no seu exército? 20 mil? 30? Então por que eu? Sabes o porquê. Porque ela confia em ti. Ela confia em mim, sim. Então me diga por que você está procurando por ela. Duvido que é para compensar todos aqueles anos perdidos. Por razões de Estado, como sempre. Chega dessa provocação. Irás concordar de qualquer forma. Se não por outro motivo, pelo fato de que pagarei.
Mais do que recebes costumeiramente por um contrato. Consideravelmente mais. Preciso de informação, não motivação. Ciri, ela deixa poucos rastros. Ela vai ser difícil de encontrar. Meu grupo de espiões irá te ajudar. Conta com eles e com meu exército, caso surja necessidade. Jennifer irá te dizer o resto. Essa audiência terminou. Meredith! Leve-o até a feiticeira. Me siga, se isso agradar ao cavalheiro. Por favor, fique perto. Muitos convidados nobres encontram-se no palácio, aos quais o cavalheiro... causa nojo. Não deve atender. Ei, bruxo. Preciso de algo? Quarta do meio-dia. Acalme. Saudações. O quê? Sabes com quem estás falando, soldado? Eu sou Everard II, príncipe de Erlander. Não só me fazem esperar aqui como um pedinte qualquer, mas na companhia de quem? Eu não vi grande. Sim. Curtidão de pé. Anne. Mestre da guilda de curtidão. Segue na turria, Evelyn. Cata, velho, é vivo. Essa é a guerra. A residia é pra fazer. Esse mais trigo. É me confortei, é me vi. Ninta, minha deitra. Avian Kerzer é. O cavalheiro terá tempo para fazer. Deixou em Adam um carro na Airport Hood. Esse é Clyde? Riven Brannigard? Quem seu pai dá em Gardfly? O cavalheiro terá tempo para um passeio mais tarde. Fique comigo. Antes de fim de dar a enxada de refito, quer ser bem clássico, né? Quem der Rodrigo Kai, se manda em um flash. Ai, obrigado. Glaem S. Class. O cavalheiro. Não precisamos da companhia do cavalheiro. Eu não pedi. Não precisamos da companhia do cavalheiro. O cavalheiro não está com pressa para ver a feiticeira? Assim que o cavalheiro estiver pronto, ele deverá me procurar para recuperar suas posses. Essa pena já está apontada? Sim? Então transcreva. A verdadeira autoridade, faça gentileza, não é o Conselho Municipal ou a Guilda dos Comerciantes. E sim, a Igreja do Fogo Eterno e o Submundo Criminoso. Às vezes é difícil separar um do outro. Ambos demonstram uma crueldade e um cinismo que... Por favor, espere, Vossa Excelência. Estou ficando para trás. Quer saber? Eu mesmo irei escrever o relatório. Então você só precisará preparar um rascunho limpo, em três vias. Pena que não tenho tempo. Geralt, essa túnica, você está muito elegante. Não vejo a hora de tirar. Eu consideraria isso uma proposta sob circunstâncias diferentes. Uma que eu até aceitaria, mas temos assuntos a tratar. Agora você entende por que estou na corte de Emir? Aham. E parece que agora estamos no mesmo barco. Ciri, ela voltou mesmo. Ele não pode estar enganado. Olha, essa é mais ou menos a aparência dela agora, ou é o que nossos agentes alegam. Nossa pequena bruxa virou uma mocinha. Olha só pra isso. Ela cresceu. Faz anos desde que vocês treinaram juntos em Caer Morhen. Muita coisa mudou.
Você não mudou nem um pouco. Eu senti falta desses elogios desajeitados seus. Mas vamos nos concentrar na Ciri, certo? Certo. Ymir disse que a caçada selvagem está atrás dela. Eu acharia isso difícil de se acreditar antes do que aconteceu ontem. Como eles nos rastrearam? Por minha causa. Veja bem, eu passei meses procurando pela Ciri, usando feitiços de localização, aruspícios, geomancia, qualquer coisa, na verdade. Eu sabia que a caçada selvagem poderia sentir, talvez até me encontrar, mas eu achei que tinha enganado eles. Bem, acho que você estava errada. Sim, eu os senti no meu rastro, me caçando por algum tempo. Se não fossem você e os soldados de Ymir, eles teriam conseguido que estavam atrás. Não posso arriscar outro encontro como esse. Hora de parar com a magia. Usar métodos mais tradicionais. Usar o melhor rastreador que eu conheço. Você deve encontrá-la, Geralt, antes que a caçada selvagem a encontre. A caçada selvagem. O que ela poderia querer com a Ciri? Não faço ideia, Geralt. Poderia ter mandado uma carta para perguntar, mas não sei o endereço deles. Eu sei tanto quanto você. Deve ser a respeito do sangue dela, do seu dom. E quanto ao que a caçada pretende fazer com esse dom, na verdade, prefiro nem pensar a respeito. Onde a Ciri foi vista, exatamente? Em dois lugares, Velen e Novigrad. O rastro em Velen é o mais promissor. Você deveria ir para lá primeiro. Pergunte por um mercador chamado Hendrik na estalagem na Encruzilhada. Um dos agentes do Imperador. Ele deve entrar em contato com você. É isso? Sem senhas nem apertos de mãos secretos? Nada. Me desculpe por estragar sua diversão, essas fantasias de menino sobre a arte da espionagem. Tudo o que temos em Novigrad são relatórios sem confirmação, rumores. Mas lá você terá a ajuda da nossa conhecida em comum. Triss Merigold. Aparentemente ela tem um aposento aconchegante na praça principal. É claro que ela vai ficar encantada em me ver. E você? O que você vai fazer? Eu irei navegar para Skellig. Houve uma explosão de magia lá recentemente. Explodiu metade de uma floresta. Acredito que isso teve algo a ver com a Ciri. Estarei em Caer Trold. Junte-se a mim depois que descobrir alguma coisa. Uma coisa antes de irmos. Por que você não entrou em contato comigo? Não precisava de mim. Nem ao menos queria me ver. Eu não queria estragar as coisas. Eu soube que você e Triss faziam um belo casal. Jen, eu perdi a memória. Sério? Essa é a sua desculpa? Chega disso, certo? Não é o que você pensa ou me ajudou a entender o quanto eu te amo. Não quero ouvir nada disso. Acho que isso significa que vamos nos separar de novo. Não é o que prefiro, mas entendo. O tempo está correndo. Está mesmo. Então, por que não te teletransporto para Velen? Te levo para lá imediatamente. De jeito nenhum. Eu vou a cavalo, assim que me trocar. Como preferir. Oh, e você fica realmente muito elegante com o veludo preto. Acha mesmo? Talvez eu possa revestir um pouco da minha armadura com ele. Boa sorte, Jennifer. Te desejo mesmo. E se quiser descobrir o que aconteceu no mundo enquanto você e Vesemir vagavam por terras selvagens, fale com o embaixador Varatre. É ele ali. E Geralt, eu sei que estamos em época de guerra e tudo mais, mas tente não ser um herói, está bem? Só verifique essas pistas e venha até mim, inteiro. Estarei esperando por você.
A ferida cicatrizou muito bem. Embaixador Varadre. Jennifer me sugeriu falar com você sobre os eventos atuais. A guerra e assim por diante. É claro. Os servos do Imperador não devem manter segredos um dos outros. Por favor, vamos nos aproximar do mapa. Como anda a guerra? Quer dizer... Além do fato de que o triunfo de Nilfgaard é iminente. Presumo que essa seja uma conversa particular. Vamos dispensar a propaganda, até mesmo aquela envolta em ironia. Nossa ofensiva está correndo de forma esplêndida até o inverno chegar. A Edir estava com tanta desordem que não encontramos resistência. Tínhamos alcançado o pontar antes da primeira neve. Só restava uma Caeduena enfraquecida. E a Redânia de Radovid, que havia ignorado o resto dos pedidos de ajuda do Norte. Achamos que eles iriam pedir a paz, talvez até mesmo se renderem em vassalagem. Esperamos pela primavera, certos da vitória. Radovid? Se render? Sim. Uma esperança em vão, eu concordo. Radovid não mandou nenhum mensageiro de paz, nem avançou nas nossas posições. Em vez disso, ele caminhou penosamente pelas montanhas Kestrel, cobertas de neve. E atacou Caeduen, seu aliado. Esse ataque pegou os Caeduen de surpresa. Eles ainda estavam de luto pela morte de seu rei. À deriva e desanimados, eles baixaram suas armas após poucas batalhas perdidas e se juntaram a Radovid. E assim, na primavera, em vez de dois inimigos fracos, nós só tínhamos um poderoso. Isso foi um tom de admiração. Radovid é nosso inimigo, mas não posso negar que ele é esperto. Ele nos fez de tolos, tolos particularmente burros. Voltando à guerra, nessa primavera houve uma batalha enorme nos pântanos de Velen. Enorme, porém inconclusiva. Ambos os lados sofreram perdas imensas, até mesmo sem precedentes. Radovid recuou pelo pontar. Ele está a salvo, por enquanto, até reforços chegarem do sul.
Então o Imperador Emir Varenreis irá lidar com ele de uma vez por todas. Vocês não poderiam simplesmente ir para casa, ou para uma boa marcha para todo mundo, sem falar de algumas vidas humanas? Receio que as apostas estão altas demais para desistir agora. Só podemos apostar tudo. Como estão as coisas em Velen? Tão ruins como sempre. Talvez piores. Essa terra nunca fluiu com leite e mel. E agora flui com sangue. Exércitos passaram por ela várias vezes, atropelando campos, saqueando celeiros, queimando vilas. A fome toma conta da população. Aham. Então como é governar esse paraíso terrestre para você? Nada de bom, para ser sincero. Nossas forças estão escassas e Velen é constituída de florestas pantanosas que são difíceis de controlar. Várias patrulhas nunca voltaram para seus acampamentos. Sendo assim, temporariamente delegamos a autoridade nessa região a um certo nórdico. Um antigo oficial de baixa patente no exército temeriano, um tal de Philip Stenger, mais conhecido pelo seu nome de guerra, o Barão Sanguinário. Ouça meu conselho. Evite-o. Alguma notícia de Novigrad? A cidade ainda está livre? Sim. Embora todos saibam que isso não vai durar. Radovid está em Oxenfurt e o Imperador está aqui, em Vizima. Na soleira de Novigrad, ambos. E ambos precisam de dinheiro e navios. Novigrad pode fornecê-los. E é por isso que o ânimo na cidade anda meio... bem, no limite. Ou seja... como os homens lidam com o medo? Eles buscam reconforto e bodes expiatórios. A Igreja do Fogo Eterno entende isso perfeitamente. E sendo assim, promete melhorar as vidas de seu rebanho apontando para os culpados. Quem começou a guerra? Quem ganha com ela? Ora, é óbvio. Magos, elfos, anões. Em uma palavra, todos e quaisquer depravados. Estive assentado em Novigrad por 13 anos. Primeiro como cônsul, depois como embaixador. Já vi muita coisa. Crueldade, cinismo, ganância. Mas o que está acontecendo lá agora me dá arrepios. O que há de novo em Skellig? Nada. Os habitantes da ilha se orgulham disso, não se orgulham? Fazendo tudo de acordo com a tradição, como seus antepassados faziam. E como seus antepassados brigam uns com os outros, saqueiam. Ocasionalmente atacam nossos transportes. Isso é um incômodo, mas nada mais. Skellig sempre foi uma nota de rodapé na história. E assim continuará. Soa terrivelmente confiante. E se o Rei Bran conseguir unir os burgomestres? Liderar todos os clãs contra sua frota? O Rei Bran é um velho fraco. Pelo que sei, ele mal se lembra dos nomes de seus próprios vassalos. Unir todos eles pode se provar difícil. Obrigado pela ajuda. Não foi nada. Que o grande sol guie o seu caminho. Sim, Geralt. Algo mais? Obrigado pela ajuda. Não foi nada. Que o grande sol guie o seu caminho.
Como posso servir ao cavalheiro? Devolvendo minhas coisas. Cítrico e cravos. A fragrância irá manter o manto do cavalheiro fresco por um tempo maior. Aham. Muito obrigado. O Imperador não é conhecido pela sua paciência. Ele quer sua filha de volta sã e salva, o mais breve possível. É. Ele mencionou algo do tipo. Até logo. Até mais. Tempo em Novigrad, senhor? Como faz para pintar o cabelo? É uma mistura de raiz de salsa? Está há muito tempo em Novigrad, senhor? Não tenho nada contra algumas rodadas de baralho. Thank you.
Não tenho nada contra algumas rodadas de baralho.
Um movimento em falso e você vai se arrepender. Geralt e Jennifer se reuniram. Ele estava satisfeito, mas não foi o mais importante que lhe aconteceu em Vizima. O bruxo também descobriu que Cirilla, sua antiga protegida, havia voltado de sua longa jornada. Mais que isso, ela estava em perigo. O bruxo devia procurar Cirilla ao comando do Imperador e Ordem de Jennifer. Vamos lá!
mais devagar. Opa, opa, carpeado. Os deuses o abençoarão. Tenha piedade. Não leve nossos pequenos. Deixar na soleira, isso afastaria os demônios com certeza. Heia! A orelha esquerda se fuma. O que será de nós? Anda! Aí as duas forças atacaram, uma de cada lado. A cavalaria saiu com tudo de dentro da floresta e um paredão de membros... Ora, vamos! Nossos garotos queriam se entregar, mas os cavaleiros negros não tinham interesse em prisioneiros. Eles juntaram nossos homens, colocaram eles em um círculo e cortaram um por um, que nem os açougueiros. Agora, aquele campo é coberto de vapores. Ou talvez seja outro tipo de flor, inebriada por sangue do sol. Heia! Afaste-se! O capelão está rezando, não está vendo? Não o exclua, Roderick. Todos podem beber do poço da graça do... Bem lento agora. Opa! Calma lá.
Opa! Ai! Calma lá. Vamos, capiado! Eles vão ouvir ela gritando. Vão nos matar e levá-la mesmo assim. Eu mato ela, eu mesmo. Sirva mais um docinho. Você já bebeu demais. Nenhuma puta raciona minha vodka. Sirva, droga. Sirva antes que eu enfie a mão na sua cara. O que você quer? Você é Hendrik? Não. Não se meta com aquele. Vai dar problema. Quem governa estas terras agora? O Barão. Por ordem de quem? Teméria ou Nilfgaard? Pela dele. Há uma guerra. Você tem homens, você toma as terras. Por que a curiosidade, hein? Quem governa estas terras agora? O Barão. Por ordem de quem? Teméria ou Nilfgaard? Pela dele. Há uma guerra. Você tem homens, você toma as terras. Por que curiosidade, hein? Até logo. Já está na hora de irmos. Iremos logo que tiver bebido. Tenho algumas perguntas. Até logo. Já está na hora de irmos. Iremos logo que tiver bebido. Estou procurando um homem. Responde por Hendrik. O que você quer com ele? Quero falar com ele. Sobre o quê? Me dê uma garrafa de algo forte.
Você tem que ir embora. Vou abrir a porta dos fundos para você. Ainda não terminei de beber. Taverneiro! Vodka! Quem é esse? Parece um bravo guerreiro. Tem duas espadas, tá vendo? Ei! Ô, do cabelo cinza! Pra que é que você tem duas espadas? Será que ele tem um pinto extra dentro das calças também? Você é surdo, caralho! Você vai dizer quem é ou eu vou ter que soltar a sua língua com a minha faca? Que tal eu comprar uma rodada pra todo mundo? Por que faria isso? Tenho dinheiro pra isso. Simples assim. Não bebo com estranhos. Quando bebermos juntos, não seremos mais estranhos. Depois cada um segue o seu caminho. E qual seria o seu? É impressão minha ou isso não é da sua maldita conta? Devo estar ouvindo coisas? Não, não está. Ele quis insultar. Vou ter que matá-lo, então. Já! Todo mundo junto! Agora! Então, quanto tempo vai me fazer esperar? Você faz ideia do que o Barão vai fazer quando souber desta chacina? A vila! Ele vai destruí-la antes que alguém possa dizer que foi um mutante errante que fez isso! Ele tem um punho de ferro! Onde está Hendrik? Está surdo! Não entende o que eu digo? O Barão não vai aceitar isso! Acalme-se. O seu barão não é um idiota. Duvido muito que ache que vocês mataram os homens dele com ferramentas de fazendeiros. Onde está o Hendrik? Ele vive em Heatherton. Não sei onde fica isso. Do outro lado da colina. Eu olhei para lá esta manhã e vi um brilho estranho. Os imperiais estão atacando, talvez. Algo mais que possa me contar sobre Hendrik? Sujeito estranho. Ele chegou... pegou uma viúva cujo marido morreu de uma facada por umas migalhas de pão. Os homens do barão não gostam de forasteiros. É, e ele fica fora do caminho deles. Parece sempre saber quando estão vindo e sempre consegue desaparecer. Obrigado, taberneiro. Saia pelos fundos. Tem mais dos homens do barão na vila. Não precisa se preocupar comigo. Eu preferiria que você não causasse mais problemas. Para você e para nós dois. Bora, vamos! Thank you.
Mais rápido! Opa! Vamos, capiado! Mais devagar. Vai com calma. Calma lá. O ar está estranho, como uma adega em um dia quente. E a névoa. Deixe-me em paz, quem quer que seja! Vá embora! Acalme-se. Já passou. Sim. Já passou. Tudo passou. E nunca mais voltará. Nunca esquecerei aquilo. Estou procurando por um homem chamado Hendrik. Ele supostamente mora nesta vila. Sim, ele morava. Não mora mais. Pegaram ele naquela cabana. Se tivesse ouvido os gritos... Senhor, se tivesse ouvido como um homem pode gritar, como ele sofre! Conte-me o que aconteceu aqui, passo a passo. Eles os levaram, levaram a todos. O sol estava se pondo, sabe? E os céus ficaram vermelhos como sangue. Eu pensei, que estranho. Os sapos. Não estou ouvindo os sapos.
Eu não sei o que aconteceu ali. Foi terror por toda parte. Hendrik gritou. Então ele implorou. No fim, ele não conseguia nem gemer. Perfeito. Eles não ficaram muito tempo, os horrores. No entanto, a vila congelou como se estivesse no auge do inverno. Você estava na cabana quando eles se foram? Não. E eu não vou entrar lá. Nunca mais. Adeus. E fique em paz. Rastros de gelo ao redor das pegadas. Muito... Deve ter algo debaixo desses escombros. Acho que tenho que fazer uma faxina. Torturaram-no. Quem sabe deixaram algo passar. Nos bolsos. As calças estão duras, como se penduradas para secar no inverno. Quem sabe tem algo escondido no gibão. Droga, está frio como gelo. Não tem nada aqui. É melhor vir às portas. Sangue coagulado. Uma chave escondida na bota. Tenho que achar a fechadura. Deve estar por perto. Espero. Itens de valor destrancado, amostra. Quase. Terá enlouquecido ou... Interessante.
livro caixa. Pagamento por uma saca de grãos. Valor devido por carregamento de carvão. Hendrick estava se passando por comerciante. O que é isto? Anotações entre os valores do livro caixa. Esperto. Títulos interessantes. Desaparecido e procurado. O sujeito apareceu em Skellig. Também foi visto em Novigrad. Aparência sem modificações. Cabelo acinzentado, cicatriz no rosto. Evita contato com os outros. Porco bêbado. O tal barão hospedou pessoas no seu castelo. Ou devo dizer, no seu forte obtido ilegalmente. Motivo desconhecido. Fale com o barão no poleiro do corvo. Conflito com uma bruxa. O sujeito foi parar em um pântano e encontrou uma bruxa. Houve conflito. Causa desconhecida. Encontrar a bruxa. Falar com os habitantes. Na vila de Centro Bosque. Alerta de cautela. Estou sendo observado. Não sei por quem ou por quê. Sinais preocupantes. O cachorro fugiu. A água no balde congelou. Observei um brilho estranho no céu. É um mau presságio, segundo os habitantes locais. De algum modo, eles descobriram que Hendrick estava procurando por Ciri. Por isso, o torturaram. Cheguei tarde demais. As minhas únicas pistas são o barão e uma bruxa. Droga.